Estamos aqui com o Fábio Natel, um dos organizadores dessa prova aqui em Mauá da Serra. Originalmente de Apucarana, esse ano fazendo em Mauá. Conta pra gente como é que tá aí, Fábio. É, a prova tá bem pra frente, bem, vocês vão gostar, é mão no fundo o tempo todo. Pra galera acelerar mesmo. Vai acelerar, vocês vão se divertir, né, o lugar é muito legal aqui. Tem bastante gente, pessoal de Santa Catarina, Foz do Iguaçu, bastante gente, Ponta Grossa, vocês de Curitiba. Legal. Então é bem legal, a gente fica contente que vocês vieram prestigiar um evento. Mas assim, a prova tá muito legal de andar, por estar no barro hoje, uhum. É muito legal. Massa. Valeu. Parabéns aí. Boa vitória. Olha, a prova foi montada excelente, pena, choveu muito ontem, choveu tarde, o dia inteiro praticamente ontem aqui na região de Mauá da Serra, mas nada disso tira o brilho, o Enduro Fim é com tipo de terreno mesmo, e o Paranaense está pegando fogo, temos pilotos aí que o Luandro Antônio, Leonardo Ferreira, o Maurício Splinder, pessoal que anda no brasileiro, estão sempre presentes, trazendo novidade, energia, técnica para o Pequim está começando, então isso aí espelha e traz um resultado positivo.